Dus daar ben ik echt even volgens geen lengte. Então, eu não gosto muito, mas tem gente que usa muito bem, só não é muito minha cara. Gosto. Já usei, mas não é algo que eu uso todo dia. Adoro usar uma roupa básica e botar um acessório grande, eu acho legal. Gosto, mas o meu rosto eu acho meio difícil usar um óculos tão pequeno assim. Nunca usei, mas já vi, acho legal. Não sei se essa é a minha praia. Adoro. Prefiro cintura alta. Ai, nossa, acho que eu sigo tantos de moda, mas acho que a Olivia Palermo tem um estilo muito diferente do meu, mas ao mesmo tempo eu acho que ela é muito, tipo, ela é bem antenada em tudo. E a Chiara Ferragani também, eu gosto dela, eu gosto bastante dela. E acho que ela brinca muito com o corpo, por mais que eu não consiga fazer isso, eu admiro muito quem consegue. Eu acho isso muito legal. Meu estilo não mudou muito desde a última vez que eu conversei com a Lilian. Acho que continua sendo algo muito básico. O jeans, a camiseta e brincar com os acessórios. Agora eu tenho usado muito uma calça que eu comprei em um brechó, que ela é bem cintura alta, bem anos 80, assim. Beijo, Lilian. E galera, se inscreva no canal em algum lugar que vão colocar na tela.